Dizem que quando estamos esperando a morte, tudo muda. Quem será aquela mulher? Ninguém sabe. Apareceu de repente. É mesmo uma santa. Foi cá para salvar a gente. Estou viva. Entre as ondas do destino, surge uma história que vai desafiar as nossas vidas. Quando é que eu te posso voltar a ver? Temos um problema. Registra o teu marido. Brevemente na SIC. Senhora do Mar. O milagre da natureza.